alegria estar aqui juntos para que possamos conversar. Na introdução de um livro do André Luiz chamado Domínios da Mediunidade, e toda a introdução dos livros de André Luiz foi feita pelo Emmanuel, espírito de escola, indiscutível, responsável pelo alargamento dos conhecimentos da doutrina espírita numa obra satélite imensa de responsabilidade de Emmanuel, através do nosso Chico. Ele diz assim: 3 séculos antes de Jesus, Demócrito fala sobre que toda estrutura que existe é formada por uma estrutura indivisível, única, igual em qualquer parte do universo chamado átomo. O que a humanidade fez? O que os sábios de então fizeram? Largaram Demócrito e preferiram os 4 elementos dos alquimistas, os 4 elementos dos magos, e isso custou à humanidade 23 séculos até que Rutherford traz a estrutura do átomo novamente ao conhecimento da humanidade. A humanidade enfrenta um progresso imenso com esse tipo de coisa. O que nós queremos dizer, apanhando as falas de Emmanuel, é que muita vez o ser humano prefere a mágica, prefere o fantástico à realidade. Isso é uma responsabilidade imensa. Nós vemos nesse campo de estudo que nos foi dado falar rapidamente alguns aspectos de que eu não posso ter a minha opinião pessoal, os meus achares pessoais, para transmitir numa conversa como essa, representando a doutrina espírita. Eu tenho que estudar a doutrina espírita naquilo que a gente tem como principal. E o que é o principal da doutrina espírita? A codificação. A codificação espírita inicia-se pelo Livro dos Espíritos, e é ele fundamentalmente em que nós vamos tirar os conhecimentos. Então não é o João que vai estar falando aos senhores, mas é o João que foi buscar na codificação da doutrina espírita aquilo que se encontra lá. Constantemente nós conversamos de que nós precisamos estudar e menos ouvir aos outros. Então, quando me foi dada essa fala, obviamente que a gente tem aquela tendência de uma procura geral a respeito do assunto, para se estruturar melhor. De repente, eu me paro diante dos meus apontamentos e falo assim: não vou escutar a opinião de pessoas individuais, eu vou buscar aquilo que se encontra na doutrina espírita. E não se trata de agradar ou desagradar, é isso que se encontra lá. E toda a nossa citação, nós vamos dar referência àqueles que quiserem procurá-las. Veja bem, nós vamos ao Livro dos Espíritos na questão 585. E nessa questão, porque o Livro dos Espíritos, Kardec fazia as perguntas, a equipe do Espírito de Verdade respondia, quando não, o próprio Espírito da Verdade respondia. E nesse capítulo 11, chamado Os Três Reinos, que é um capítulo muito importante para quem queira estudar esse tema, diz assim na resposta: a matéria inerte constitui o reino mineral, não possui mais que força mecânica. As plantas, compostas de matéria inerte, são dotadas também de vitalidade.
Os animais, constituídos de matéria inerte, dotados de vitalidade, têm uma espécie de inteligência instintiva. Já o homem, tendo tudo que existe nas plantas e nos animais, domina todas as outras espécies, todas as outras estruturas, todas as outras criações, por inteligência especial e ilimitada. Vamos analisar rapidamente o que está escrito aqui. Existe matéria, existe alguma coisa muito importante chamada princípio vital, que dá vida às coisas, e existe alguma coisa chamada princípio inteligente. Nós estamos olhando aquilo que existe de crescimento, de evolução nos três reinos que compõem a vida na Terra. Porque os outros locais a gente ainda não tem conhecimento, mas não vamos falar nesse momento. Já na questão 540 do Livro dos Espíritos, ela é fantástica essa questão. Ela muda os parâmetros da gente também. Olha só o que Kardec pergunta à equipe do Espírito de Verdade. Os espíritos que agem sobre os fenômenos da natureza agem com conhecimento de causa, em virtude de livre-arbítrio ou por simples esforço instintivo e irrefletido? E respondem eles: primeiro executam, mais tarde, quando a inteligência estiver mais desenvolvida, comandarão e dirigirão as coisas do mundo moral. É assim que, prestemos atenção agora, ó, tudo serve, tudo se encadeia na natureza, desde o átomo primitivo até o arcanjo, pois ele, o arcanjo, também começou pelo átomo. Ou seja, o que nós devemos entender dessa fala da equipe do Espírito de Verdade? O átomo de hoje será o arcanjo de amanhã, e o arcanjo de hoje foi o átomo de ontem. A doutrina espírita é muito mais evolutiva do que Darwin. Darwin mostrou a adaptação de espécies às necessidades para a sobrevivência. A doutrina espírita mostra que a criação divina foi pautada no desenvolvimento, no crescimento, na especialização, no progresso. Tanto que no livro terceiro do Livro dos Espíritos, as leis morais, ele inicia dizendo: olha só, as leis divinas se dividem em leis materiais e leis morais. E uma das leis morais é a lei do progresso. E nós vemos toda hora em citações inúmeras dizendo assim: o homem pode atrasar o progresso, mas não pode impedi-lo. Ou seja, a doutrina espírita, ela é evolucionista. Muito bem, mas as pessoas dizem o seguinte: mas o evolucionismo não tem nada a ver com o criacionismo? Ou a criação não é, né? Então, não. Olha só, acabamos de dizer, os homens, através do seu orgulho, da sua irreflexão, impõem determinados pensamentos divisionistas, mas nós temos a doutrina espírita, que é a doutrina vindo dos espíritos, numa coordenação, numa revelação, através do Espírito da Verdade. Olha só, a criação divina, ela foi preparada para o desenvolvimento. Mas vamos continuar agora lá no comecinho do Livro dos Espíritos, na questão número 27, que pergunta assim: haveriam então dois elementos gerais no universo, a matéria e o espírito? Sim, responde o Espírito da Verdade. Acima de ambos, Deus, o Criador, Pai de todas as coisas. As três coisas são o princípio de tudo que existe: Deus, o Espírito e a matéria. E conclui o pensamento na questão seguinte, dizendo o seguinte:
vemos matéria sem inteligência. E o princípio inteligente independente da matéria. Acima de tudo isso, a inteligência suprema que é Deus. Mas então as pessoas perguntam, o que é o Espírito? É o princípio inteligente. No capítulo 4 do Evangelho segundo o Espiritismo, chamado Princípio Vital, na pergunta 61, diz assim: há diferença entre matéria nos corpos orgânicos e nos corpos inorgânicos? A resposta é: a matéria é a mesma, mas nos corpos orgânicos ela é animalizada. E qual é a causa da animalização da matéria? É a sua união com o princípio vital. Portanto, nós concluímos de todas essas falas que existem dois princípios fundamentais naqueles seres chamados animados, aqueles que têm vida. É o princípio vital e o princípio inteligente. Na questão 71, eles dizem o seguinte: as plantas vivem, mas não pensam, não tendo mais que a vida orgânica. Aí nós concluímos da seguinte maneira: o que, que existe aonde a gente se encontra? Existem os seres inanimados, que só são matéria, sem a vitalidade e sem nem inteligência. Os seres animados e não pensantes, que são formados de matéria, dotados de vitalidade, mas desprovidos de inteligência. E os animais são seres pensantes, formados de matéria, vitalidade, princípio inteligente, que lhes dão a faculdade de pensar. O instinto é uma espécie de inteligência não racional. O instinto existe sempre. Contudo, o instinto não raciocina. Só a razão permite ao homem a escolher, dando a ele a característica do livre-arbítrio. O instinto é uma inteligência rudimentar. O que, que compõe o instinto, então, João? O instinto é aquilo que dá a possibilidade do ser vivo, que tem a capacidade de pensar, mesmo fragmentariamente, de sobreviver. Ele é composto só de quatro coisas: a fome, o sono, a sexualidade, que é a reprodução, a capacidade de reprodução, e a agressividade. E quem pôs isso nos animais? Foi Deus, tudo foi Deus quem pôs. Mas colocou tudo isso com uma finalidade positiva, boa, construtiva. Mas isso não pensa, isso age impensadamente. Mas a capacidade dessa inteligência rudimentar, ela varia em suas manifestações segundo as espécies e segundo as necessidades das espécies. Eu não estou usando uma palavra minha. Tudo isso está no Livro dos Espíritos. Aí na questão 592, os animais e o homem, eles dão uma chamada assim fantástica, que eles diziam o seguinte: olha só, os filósofos, os pensadores, os achadores entre os homens não se entendem. Porque uns querem que o animal, que o homem seja animal, e os outros querem que o animal seja um homem. E diz: estão todos errados, pois reconhecei o homem pelo pensamento que ele tem de Deus. Você fala: não, mas ninguém, não é todo homem que acredita em Deus. Espera lá, gente. Mas na hora que a coisa entorna, ele diz muito claramente: eu sou ateu, graças a Deus. Veja bem,
Uma coisa é quando você está sadio, corre tudo bem. Uma coisa é quando você está no pedestal do mando, aí a coisa é muito fácil. Mas na hora que você vai ao solo, o teu pensamento de Deus, que existe e sempre existiu, ainda de forma irregular e, de certa maneira, anárquica, em todos os recantos da humanidade, em povos isolados, eles têm uma ideia de Deus, ainda que seja confusa para a nossa compreensão. Já o instinto é uma espécie de inteligência, e não há, entre os animais que têm somente instinto, não tem ainda o princípio inteligente desenvolvido, nenhuma criação, nenhuma melhora na sua espécie ou nas suas criações. Os animais não fazem nenhum progresso por si mesmos, ainda que alguns animais alcancem a possibilidade do treinamento, do condicionamento, devido à ação do homem, encarnado ou desencarnado, sobre ele, pois, uma vez abandonado à sua própria sorte, ao seu próprio mundo, ou ele perece, porque ele já se viciou em ganhar certas facilidades, e ele não vai ter tempo para se adaptar ao seu mundo novamente, ou ele volta aos limites traçados pela própria natureza. Agora vem um tema extremamente importante que vamos prestar bastante atenção. Na questão 597, diz assim: os animais têm algum princípio independente da matéria? A resposta é sim. O princípio que sobrevive ao corpo, eles também possuem um espírito. Porém, ele é inferior ao homem, e há, prestemos bastante atenção, há entre o espírito dos animais e do homem tanta distância como entre a alma do homem e Deus. Repetindo, porque isso é muito importante, há entre o espírito dos animais e o homem tanta distância quanto há entre a alma do homem e Deus. Na questão seguinte, 598, ele completa o pensamento dessa fala que foi dada. Ele diz assim: o espírito dos animais, após desencarnarem, conservam sua individualidade, mas não têm a consciência de si mesmos. Assim, na questão seguinte, eles afirmam: o espírito do animal é classificado após o desencarne pelos espíritos incumbidos e utilizado quase imediatamente. A gente sabe que para o espírito humano tem duas formas de reencarnação: a chamada simples esforço evolutivo e a chamada regeneradora. A simples esforço evolutivo, o homem vem para algumas correções, ele vem para algumas adaptações, algumas aquisições de habilidades que ele perdeu ou deixou de conquistar no passado. Então não tem muito planejamento. A reencarnação dita regeneradora, ele tem uma influência sobre o ambiente em que ele vive, num ponto maior ou menor, portanto existe todo um planejamento, tem toda uma estruturação no plano espiritual. A reencarnação dos animais não. O animal chega no plano espiritual, ele é classificado, preparado e volta à reencarnação novamente. Tudo isso é feito pelos espíritos encarregados desse aspecto do desenvolvimento desses espíritos em base, na base de receber o princípio inteligente. Contudo,
nós observamos na questão 601, eles seguem a lei do progresso, pois tudo está sujeito à lei do progresso. A matéria, ela se transforma pela mão do homem ou pela mão da natureza, que são os espíritos que comandam. E todo espírito está sujeito à lei do progresso, seja por administração alheia, mas esse progresso dos animais é tutorado pelos espíritos encarregados e será levado ao progresso pela força das coisas. Para eles, para os animais, não existem provas ou expiações, ainda que haja sofrimento e dor. Para os animais, não há expiação ou prova, ainda que haja sofrimento e dor. Agora, um outro tema muito importante na questão 607. É nesses seres que o princípio inteligente se elabora, se individualiza pouco a pouco, ensaia para a vida num trabalho preparatório, em seguida ao qual o princípio inteligente sofre transformação e se torna espírito humano. O espírito animal, através da evolução espiritual, se transforma no espírito humano. Assim, começa para ele um período de humanidade, com consciência do seu futuro, com distinção do bem e do mal, e consequentemente, com responsabilidade pelos seus atos. O que nos diferencia dos animais, além da evolução espiritual, além das capacitações, nesse plano com o qual nós já trilhamos, é a responsabilidade da individualidade das nossas ações, o chamado livre-arbítrio. E vem uma outra pergunta. Esse período começa na Terra? A resposta da equipe do Espírito de Verdade diz: não. A Terra não é o ponto de partida da primeira encarnação humana. O período da humanidade começa em mundos ainda mais inferiores. Questão 607, para quem quiser pesquisar. Emmanuel, a caminho da luz, referindo-se a um tema no capítulo 2, Antepassados do Homem, diz assim: prestemos atenção, somos obrigados a esclarecer, diz ele, que não houve uma descida da árvore no início da evolução humana na Terra, até que um dia as hostes do invisível operar uma definitiva transição no corpo espiritual pré-existente dos homens primitivos, nas regiões siderais, em certos intervalos das suas reencarnações. João, você falou que ia falar sobre o Livro dos Espíritos. Você agora já está trazendo Emmanuel? Vamos recordar. Nós falamos inicialmente que o núcleo duro, o pilar da doutrina espírita, chama-se Livro dos Espíritos, as obras básicas, e agora nós temos as obras satélites. João, você está criando isso, você está transformando a doutrina espírita. Então nós vamos ver o que Herculano Pires, que traduziu o Livro dos Espíritos, coloca na nota de rodapé, no final desse capítulo que nós estamos falando, que é o capítulo 11, Os Três Reinos. Ele diz assim: o Livro dos Espíritos contém em si toda a doutrina, mas nem todos os princípios do Espiritismo estão nele suficientemente desenvolvidos. A codificação é progressiva. Se nós observarmos as três revelações, a primeira revelação, a revelação de Moisés, no que ela se caracteriza? Ela caracteriza aquilo que podia se receber aquele povo naquela época, que era um povo bruto. Se hoje nós caracterizamos por muita ignorância, ainda como espíritos primitivos,
Imagina na época de Moisés. Como comandar aquele pessoal? Ele tinha que comandar com poucas palavras e muita firmeza. Era, não pode fazer isso, não pode fazer aquilo, não pode fazer aquilo outro, igual a gente faz com uma criança pequenininha. Não pode pôr o dedo ali, não põe na boca, não sei o quê. Você não explica para a criança, se você puser um objeto na sua boca, como a gente tem em casa, né, você vai contaminar, esse objeto está sujo. Não enfia o dedo no nariz, que você vai machucar. É tudo não e sim, não e sim. Foi isso que Moisés trouxe para a humanidade naquela época. Porque era o princípio da humanidade. A segunda revelação, a revelação de Jesus, a humanidade já se encontrava na infância espiritual, já podia aceitar mais alguma coisa. Eu falo que já tinha passado dos 7 anos, já podia entender alguma coisa. Então Jesus trouxe exemplos, mas ele também trouxe uma lei firme. Ele trouxe mandamentos. E ele faz uma afirmativa que ninguém pode esquecer. Vocês serão chamados meus amigos se fizerem o que eu mando. Não deixou para a gente escolher assim. O livro dos Espíritos diz, onde está escrita a lei de Deus? Na consciência do homem. Então, não fica com seus achares. Veja o que Jesus colocou no seu evangelho. Veja o que existe nas revelações. Não fiquem com a opinião pessoal desse ou daquele por afinidade, por carinho dos seus pensares. Vamos estudar. Assim, nós vamos para André Luiz, que eu não podia deixar de falar, né? No livro Entre a Terra e o Céu, ele diz assim: as crisálidas da inteligência, os princípios da inteligência, nos setores mais obscuros da natureza, evoluem dos setores mais obscuros da natureza, evoluem para o plano das formas fragmentárias, que são os animais de ordem superior. Opa! Um conceito novo. André Luiz está dizendo, olha lá, os princípios da inteligência começam naqueles pensamentos fragmentários que existem nos animais de ordem superior. Porque nós sabemos que existem animais que ainda respondem ao grupo, ao bando, à coordenação comum. Eles vivem num instinto muito básico, já não são treináveis, não são condicionáveis. Já os animais superiores são treináveis e condicionáveis, mas eles têm uma inteligência chamada fragmentária. O que significa isso? Eles não têm um pensamento contínuo, eles não têm ideia de Deus, eles não têm a não ser a ideia de si mesmo. E ele prossegue: assim, se dirigem para o reino da consciência humana, tanto quanto os homens, pouco a pouco, se encaminham para as gloriosas esferas dos anjos. Vamos gravando tudo isso para que a gente chegue a uma conclusão. Em Leon Denis, no livro O Problema do Ser, de Destino e da Dor, ele diz assim: na planta a inteligência dormita, no animal sonha, só no homem acorda, conhece-se, possui-se e torna-se consciente. A partir daí, o progresso de alguma forma fatal, que era nas formas inferiores da natureza, só pode se realizar no homem quando ele se coloca de acordo com a vontade das leis eternas. É muito claro que o homem só terá progresso quando ele souber o que é a boa, perfeita e verdadeira vontade de Deus, nos diz Jesus. Caramba!
A gente sempre brinca, é muita responsabilidade saber qual é a boa, verdadeira e perfeita vontade de Deus para que eu possa fazê-la. Muitas pessoas vão dizer: João, isso é impossível, eu não vou fazer. A resposta é: não vai mesmo. Nós estamos aprendendo, nós estamos evoluindo. Vamos prosseguir mais ainda. Em Emmanuel, no livro O Consolador, na questão 79, ele diz assim: o mineral é atração, o vegetal é sensação, o animal é instinto, o homem é razão e o anjo é divindade. Olha só, isso é evolução, isso é ganho pessoal, é conquista pessoal. Isso alarga mais ainda o esclarecimento permitido aos homens da humanidade, porque aqui Emmanuel já fala de uma outra coisa, não fala só da evolução do espírito, não fala da conquista da inteligência, ele traz um detalhe a mais. E André Luiz, em Evolução de Dois Mundos, no capítulo 4, ele diz assim: olha, olha a afirmativa de André Luiz: é impossível a separação entre a fisiologia, que é o movimento dos órgãos, as estruturações dos órgãos físicos e perispirituais, e a psicologia. Vamos estudar. Em Emmanuel, nós vemos a construção das faculdades de organização, de sensibilidade, inteligência, transformando gradativamente toda a atividade nervosa da vida psíquica. E ele conclui, André Luiz, agora: os dias da criação constantes dos livros de Moisés equivalem a épocas imensas no tempo e no espaço. Os dias da criação escritas nos livros de Moisés, que são a Torá e que dali vieram o Velho Testamento, a Bíblia, são épocas imensas no tempo e no espaço. Porque o corpo espiritual que modela o corpo físico e o corpo físico que representa o corpo espiritual constituem obra de séculos inúmeros, pacientemente elaborado em duas esferas diferentes da vida: a esfera material e a esfera fundamentalmente na esfera espiritual. Agora que nós embasamos a nossa conversa, para desespero do Guilherme, eu vou começar a palestra. A nossa palestra vai ser baseada na didática de Jesus, que ela fala pouco para dizer muito. Eu já fui da época em que todo mundo se preocupava aqui na mesa porque eu falava demais para dizer pouco. Hoje eu já não tenho mais essa pretensão. Nós temos que entender que tudo se encadeia em desenvolvimento na criação divina, e que o nosso mundinho, a nossa terra, que nós achamos tão grande, é um nada nesse universo. E aqueles todos que nos encontramos aqui, tão orgulhosos de si mesmos, tão egoísta pelo ter, não consegue enxergar que nós nos encontramos temporariamente naquilo que nós chamamos de estágio, que é um período de tempo, emprestadamente nesse mundo que não nos pertence, pertence a Deus. De que nós devemos tudo a Ele. E que toda a criação que nos envolve, que nós nos servimos dela, provém de Deus. Isso nos dá uma sensação que nós devemos aprender de gratidão e humildade. E que na criação divina, nada foi feito por acaso. Tudo é evolução, tudo é desenvolvimento, tudo é progresso. O que é material,
e o que é aquilo que nós chamamos de dotado de vitalidade, os seres vivos. O que, que o Emmanuel quis dizer? Ele quis dizer que lá quando nós éramos minerais, assim como o Leandrinho, nós aprendemos a ter contato com os outros, as trocas magnéticas. Depois, as combinações de afinidade, porque não é todo material que combina um com o outro. Depois, quando nós nos tornamos vegetais, nós aprendemos a fazer as doações, nós aprendemos e ganhamos certas características de trocas de vida um com os outros, dependendo de espécies diversas, para aqueles mais desenvolvidos. A tomar certas coisas indevidas do solo e transformá-las em coisas produtivas para o mundo. Depois, quanto animais, nós começamos a sonhar, porque o animal não pensa. Ou ele tem um pensamento fragmentário, momentâneo. Ah, mas meu animal é tão inteligente. Lógico, você condicionou, você treinou o seu animal. E só no homem ele tem consciência dele mesmo. Só no homem ele consegue transmitir coisas, planejar, produzir e desenvolver-se. O homem é responsável por tudo. Mas o animal, gente, ele não tem a troca mental. Então, ainda que o animal perceba o plano espiritual, ele não manda comunicação mediúnica para ninguém. Nós já vimos relatos de certos médiums, e até dizendo que alguns médiums importantes receberam espíritos de animais. Isso não existe, gente. Isso é ficção. Então o animal não manda mensagem mediúnica para ninguém. Quem manda mensagem mediúnica é o espírito humano, entre o espírito humano, seja encarnado ou desencarnado. Quando a gente tenta tratar um animal, ou dar uma condição para o animal, como se fosse um humano, e achar que o meu animal vai passar para a próxima encarnação com uma condição humana, porque ele tem tantas coisas de humano, o meu animal consegue falar mamãe. Eu já ouvi isso inúmeras vezes. Gente, bota o pé no chão. Nós devemos ter aquilo que também está no livro dos Espíritos, chamado Caridade Segundo Jesus. E o que é a caridade segundo Jesus? É ser benigno para com tudo e para com todos. O que é ser benigno para com tudo? É ser bom para com todas a criação, todos os elementos da criação divina. E para com todos, indistintamente, independente das diferenças, independente das opiniões diversas. Se nós nos encontramos hoje dentro da casa espírita, nós devemos saber que a casa espírita tem três aspectos fundamentais. O primeiro deles, dos aspectos da doutrina espírita, consolar sempre. Nós conversamos a esse respeito. Segundo aspecto, esclarecer. E terceiro aspecto, educar. Mas é a palavra do Emmanuel. Todos nós estamos preparados para a consolação. Alguns para o esclarecimento e raros para a educação. Porque a educação é a única porta que se abre só. Que se abre por dentro de nós. Ninguém abre. Todos nos informam, nos esclarecem, mas a gente se educa. E na questão 785 do Livro dos Espíritos, Kardec pergunta o que é educar. O Espírito da Verdade diz, educar é formar bons hábitos. Kardec, muito esperto, pergunta em seguida, mas o que é educar para o bem? Formar bons hábitos. Nós nos encontramos aqui na Terra para ter bons hábitos, para ter conquistas pessoais,
Não podemos viver de fantasias, de alegorias que nos são colocadas, que dão atraso no desenvolvimento da humanidade. Saibamos que os animais se encontram aqui com a finalidade sempre útil de servir ao homem e o homem de tratá-los bem. Os animais se encontram aqui na condição de seres inferiores, incapazes, ainda durante milênios, de ter sentimentos humanos. E nós vemos, desculpe se alguém vai se ofender, gente dedicando a saber sobre as emoções dos animais. Gente, trate-os bem, mas lembrem-se, eles são animais, são seres da criação divina em evolução, que não será esse salto visto na terra, ele será visto no plano espiritual, e há equipes preparadas para esse tipo de coisa, que não será o nosso esforço pessoal, que é muita vez que a gente observa, muito mais importante para o dono do animal, para o detentor, para o responsável, para o doutor do animal, do que pelo próprio animal. Lembramos que a nossa responsabilidade é também fundamentalmente com o nosso próximo. Jesus foi extremamente claro ao deixar um mandamento, e esse mandamento é para fazer para o próximo aquilo que a gente gostaria que fizesse para a gente na condição do outro. Então nós viramos as costas muita vez para o sofrimento da humanidade, para se dedicar egoisticamente a um daqueles que mais nos servem do que nós servimos a ele na condição de animais. A consciência do homem presta certas responsabilidades. A pergunta é: o que que nós viemos fazer aqui na Terra? Muita gente olha para mim e fala assim: ser feliz? Não vai conseguir. Nós viemos aqui na Terra para um trabalho de educação pessoal. Primeira revelação, depois essa. Criança pequenininha, não faça isso, faça aquilo. E acabou, não tem discussão. Mais desenvolvidos, vem Jesus e dá uma série de esclarecimentos. Vem mais desenvolvido e é permitido a chegada da terceira revelação, a doutrina espírita, que clama pela condição racional do homem que nós temos. Nós devemos assumir a nossa condição racional em todas as nossas atitudes. Mas não nos esqueçamos, também estamos desenvolvendo a nossa condição emocional. Os animais ainda não têm razão. Vamos, desculpa a dureza, ainda não têm emoção. Eles têm instinto, e no instinto da agressividade, eles se defendem. Nós interpretamos as atitudes dos animais segundo o nosso entendimento. Ninguém perguntou para ele, ele não falou para ninguém o que ele está sentindo. Então tomemos cuidado e tenhamos a bênção da doutrina espírita que nos esclarece, nos tranquiliza. Não entre em luta com pessoas que têm opiniões pessoais sobre o desenvolvimento e as características dos animais. Eles são nossos irmãos, nossos, mais que nossos irmãos, são os nossos antepassados, dos quais nós guardamos características, o instinto. E o instinto não será eliminado, ele será educado como um todo. Que Jesus nos abençoe. Mestre amado, mais uma vez buscamos em oração, rogando-te, Senhor, e possamos
inteligência, para que nos eduquemos muito e não prevaleça em nós o espírito antigo do animal, irracional. Senhor, ajuda-nos para que neste processo de evolução possamos raciocinar melhor, inteligentes como ser humano, e que possamos realmente muito mais ajudar e amparar, consolando-nos acima de tudo. Mestre Senhor, se conosco para que a evolução se faça sem tanto sofrimento e tanta dor na humanidade. Se conosco, Mestre,